Olha isso, não acredito que esse tipo de coisa aconteça, né? Ainda hoje, um jovem de 23 anos, ele foi indiciado, isso aconteceu na segunda-feira, por ter agredido, gente, um cachorro a pauladas. É isso mesmo, olha só que crueldade. Esse fato ocorreu lá em Santos Dumont, e a Vívia Lima, que tá de olho em tudo, vai contar essa história pra gente. Boa, de novo Santos Dumont veiculando aqui no nosso jornal, mas dessa vez também com uma notícia negativa. Esse homem foi indiciado pela Polícia Civil e, de acordo com as informações repassadas para a gente, ele agrediu um cachorro a pauladas. De acordo com as informações da Polícia Civil, esse homem teria corrido atrás do animal, agredido o cachorro por muito tempo a pauladas, mas e pessoas, essas agressões só terminaram depois que pessoas que estavam em volta interviram. O homem depois fugiu, dias depois ele foi encontrado, localizado pela Polícia Civil, mas alegou que as agressões aconteceram porque o cachorro atacou ele, só que essas testemunhas que estavam no dia disseram que não houve nenhum tipo de ataque. A polícia também teve acesso a imagens de câmeras de segurança que comprovaram essa agressão. O animal foi socorrido, foi encaminhado para um veterinário para ver o que o animal precisava de tratamentos. Esse homem, então, foi preso e indiciado pela Polícia Civil. E caso ele seja condenado pelo crime de maus-tratos, ele pode pegar uma pena de 2 a 5 anos de reclusão.